Bom dia, Leste Nordeste de Minas! Sobe o som! Tchau, silêncio! Tá chegando pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce. É destaque aqui na telinha. O show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim! Na pegada do BG, com a assinatura da pioneira. Eu e você somos parte desse timaço da informação. Excelente semana pra nós. Não me abandone, vem comigo. Segunda-feira, 14 de novembro de 2022. Véspera de feriado de proclamação da República. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Ibituruna, mostrando a ponte do São Raimundo. Trânsito lento no local, né? É, teve acidente aí, não teve? Não teve, Ramonê? Teve acidente no fim de semana, né, Jarão? No sábado, né? É, a gente até falou dessa ponte aí, que o pessoal tá fazendo intervenção. A gente tá esperando um dia que noticiemos aqui a chegada de uma segunda ponte ou da ampliação dessa ponte, não sei como é que vai funcionar isso. E também, consequentemente, a duplicação da BR-116, né? Rodovia Santos Dumont, que é apelidada de Rio Bahia. É, a gente mostra a ponte, nesse horário o fluxo tá aí, lento, lento, lento. Mas experimenta passar por volta de 4h30 da tarde ou 6h30 da manhã, que tu vai ver. Haja paciência, né? Já nos foi aqui explicado pela concessionária que a presença ali de radar móvel não está notificando os motoristas, né? E nem quem trafega pela ponte. Mas a ideia é que conserve a velocidade de 20 km por hora para que não cause nenhum abalo, né? E nem perigo, risco a quem está ali dando a manutenção na ponte. Tá aí. Muita paciência, você que está vindo de Caratinga para passar em Valadares, você que está vindo de Teoflotone, seja de onde você estiver vindo. Se for passar pela ponte, dá uma respirada. Hã? Se o tênis estiver apertado, desarmar um pouquinho, né, Jarão? Talvez o tênis está apertando o calo, desamarra um pouquinho, desabotoa. Se você tiver de gravata que nem eu, dá uma forgadinha no pescoço. Não vem muito nervoso, não. É, se o seu time não classificou Libertadores, essas coisas, então não passa na ponte, não, porque aí é lugar de paciência. É. Teve um acidente, daqui a pouco a gente vai falar dele aqui no Balanço Geral, né? Temos também imagens da nossa câmera instalada no prédio da TV Leste aí, mostrando panoramicamente o bairro Vila Bretas, 35 graus de temperatura em GV. Umidade relativa do ar entre 35% e 93%. Nessa edição você vai ver, vem comigo aqui, ó. Na zona rural de Nova Belém, homem é preso suspeito de matar outro com um golpe de faca. Foragido da justiça, incluído na lista dos mais procurados de Minas, é detido no Rio de Janeiro. Mulher é socorrida em estado grave depois de ser baleada em Ipatinga. E o noticiário não para por aí, né? Tem esporte no BG. O América Lamonier estava empatando de 1-1. Fez um gol 50 minutos. Gol da vitória. O VAR anulou. O América não vai para Libertadores, não. É, vai não. Também vai entrar no Libertadores para ser eliminado? Sul-Americano tá de bom tamanho para ele, não tá, Jairão? É. Falando em tá de bom tamanho, e o Corinthians lá em São Paulo? Perdeu pro Galo? Hã? Perdeu e o Galo conseguiu entrar na Libertadores, hein, Jarão? É naquele negócio que fala de repescagem, né? Ah, na pré, o Galo vai passar. Ô, Cuca, vai com Deus. E daqui a pouco tem esporte no BG. Entretenimento, sua participação pelo WhatsApp 991111443. Obrigado a você que nos segue na fanpage da TV Leste no Facebook e a você que nos segue no Instagram, @TV Leste OF, e no meu pessoal, @Nicomedes Felício. Vem comigo que tem informação no ar.